Aqui, ó, tá carregado com 11 mil livros com o título original A Grande Controvérsia. 11 mil livros, e a gente vai levar agora para a Divinolândia, né, e fazer as entregas. Esse é um irmão que não pôde entregar, comprou. Exatamente, um irmão, né, servo de Deus, que ele não tem, né, como entregar esses livros, então ele entrou em contato com o IAG. E questionou a gente se poderíamos fazer a entrega do livro. Ele comprava o material e a gente fazia as entregas. E estamos aí. Né? Vamos lá. Estamos começando agora, vamos passar uma semana aí no campo, evangelizando. Amém. Boa noite, gente. Estamos aqui na cidade de Divinolândia. Eu me chamo Levi, sou obreiro do Instituto de Agricultura e Evangelismo IAG. Nós estamos aqui com a missão de distribuir 11 mil livros Grande Controvérsia nessa cidade maravilhosa. Está agora aqui, ó, na frente da Igreja Católica, né? Está tendo missa. A saída, e a gente, né, resolveu, né, na saída da missa, a gente fazer a distribuição dos livros, né? Estamos aqui com uma equipe bem grande de obreiros, são mais ou menos 20 obreiros. E estamos aqui nessa missão. O livro é completo. Grande Controvérsia na íntegra. Na íntegra. Completo. Aí, totalmente de graça. Graças a Deus, né? Em primeiro lugar. E a um amigo, irmão, empresário. Apoiador, né? Apoiador, que comprou esses 11 mil livros e pediu para a gente distribuir. E a gente está aqui nessa missão. E se alguém quiser continuar, né, também fazendo esse trabalho, entre em contato com o IAG, a gente tem um preço especial para esses livros. Esses impactos, né? Exatamente, para fazer o impacto, você que quer fazer o impacto, você pode entrar em contato com a gente e adquirir esse livro, e nós fazemos o trabalho de distribuição para você, se você não puder fazer isso. Amém. Tchau, vamos lá.